Fala pessoal, sou o Shake e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice no dólar, para o nosso EAD Shake Trades. Quem está chegando agora no canal, seja bem-vindo no canal. Tem um material aqui para vocês aqui na descrição do vídeo. E para inscritos, né? então inscreva-se no canal que os vídeos vão aparecer para vocês, vocês vão conseguir assistir essas playlists na playlist dentro da playlist do YouTube desse YouTube aqui fora essa playlist que eu disponibilizei você também vai encontrar como é, trabalhar nas plataformas como mexer na plataforma de, de duas três tipos de plataforma ali inclusive para operar fora do país é, sobre corretoras tem aí as corretoras banco para você abrir conta, os links, tudo aí definido. Aí você vai falar direto com as pessoas, direto com o seu gerente. É, você vai começar a ter um relacionamento ali com, com o negócio. Vai começar. A, é, não tem problema de estar com o nome sujo, não tem problema de nada dessas coisas, tá pessoal? É, o pessoal pergunta. Eu estou meio que respondendo os e-mails das pessoas, né? Que eu estou com muito e-mail para responder. E as pessoas perguntam se está com o nome sujo dá para abrir a conta? Sim. Você não está pedindo crédito. E você precisa de dinheiro para operar. Então, é não tem problema de você estar tá com o nome sujo, tá? É a única coisa que é meio problemática é se você tiver restrição judicial em que o dinheiro cai na tua conta e sim, pode ter algum problema. Aí o pessoal tira, bloqueia a sua, bloqueia o dinheiro na conta mas em relação a só tal que o nome sujo não tem problema nenhum você consegue colocar o dinheiro consegue operar normal tá é, outra coisa a gente está no meio da dessa crise aí de, de, de doença e tudo mais e as pessoas estão muito aflitas para para dinheiro né e, e no desespero né querem fazer trades querem fa pegar conteúdos assim e de repente assiste o um negócio, vê o um negócio, não, agora eu entendi e vai pro mercado. Isso é uma falsa ilusão que a gente cria, né? É, na nossa cabeça para querer a, acreditar que a gente está pronto o pro mercado. Isso é errado, tá, pessoal? Isso a gente tem que ter a maturidade suficiente para saber que a gente não está pronto, que a gente precisa é, estudar, assistir alguns vídeos ou acompanhar a gente lá no EAD. e... Observar primeiro. Como que, que uma criança aprende a, a fazer as coisas? É observando, é te imitando. Se você é um mau exemplo, você tem um resultado mau. Se você é um bom exemplo, você tem bons resultados. Então, assim, é, se, a sua né, para o seu filho, quem tem filho? Então, assim, você tem que tentar observar o seu tamanho e respeitar o seu gerenciamento, seu plano. Por isso que a gente tem ali dentro do EAD tudo para você se transformar, para você se desconstruir e começar a construir aquele trader que você deseja ser. Só que você não vai ser ele num piscar de olhos. Você não vai ser esse trader em uma semana, tá? requer mudanças gerais, tá? Para você começar a entender o negócio. Você não vai entender assim. Ah, é só fazer isso, só fazer aquilo. Se fosse assim, cara, tava todo mundo muito rico, todo mundo aprendia rápido, ninguém ficava com dor de cabeça estudando, era tudo maravilhoso. Mas você tem que coletar as informações que estão em todos os vídeos. No EAD eu tenho 100 vídeos, tenho estratégia, tenho plano, tenho as contas matemáticas, tenho tudo, é, alinhamento, tudo, tudo. Então, assim, você vai ter que se construir. E se tiver algum defeito, você vai ter que modificar. A gente às vezes teima, tem gente que teima. Nós todos temos algum problema, assim, de... Pode estar tá até consistente, pode estar tá até bom, pode estar tá tudo legal. Em determinada circunstância, você toma uma atitude que a sua segunda atitude você teima e perde dinheiro. Às vezes, corrigir esses defeitos, corrigir essas coisas, corrigir você aceitar o dinheiro. Você tem que gostar, você tem que aceitar, você tem que receber o dinheiro, você tem que se comportar. Você não precisa ser o mais disciplinado do mundo. Você não precisa ser o melhor do mundo em nada, não. Você só precisa se comportar bem. Entender o jogo. A jo o jogo mesmo. Ó, o que você deve fazer. Qual que é a estratégia que você deve aplicar. O, até o jogador de futebol, ó, a equipe, ela tem uma estratégia para conseguir vencer uma equipe maior, uma equipe melhor. Então você também tem que ter. Uma estratégia. Qualquer pessoa que quer vencer um corredor na, na, na de carro, de, né, de modo de carro, um lutador de boxe, todo mundo tem uma estratégia, tem um treinamento. Imagina você sem treinamento nenhum, vai lá enfrentar o Mike Tyson. Entendeu? Então, assim, vai lá e enfrenta um cara no MMA, sem treinamento nenhum. Simplesmente você entrou no ringue e vai lá encarar o cara. Então, tem que a gente tem que ter esse discernimento A gente percebe muitos e-mails As pessoas Ah, eu entrei no mercado e agora que eu vi meus vídeos Beleza, agora dedica Assiste os vídeos aí, certinho Se dedica Que a coisa acontece Eu falei no, eu deu, fiz um alerta aqui no Miníndice hoje Que é Que era relacionado a stop, por quê? É, ele já abriu o guepado, né? Ele abriu que esse gap de alta Tá ele foi legal foi lá no nosso alvo a gente só tinha que ter tom tomar cuidado o quê para ele não ultrapassar esse ponto tá quem quando ele deixou um, ga um gatilho para nós para nós aqui fez um candle de reversão rompeu o fundo deu entrada deu força stop definido assume stop quem assumiu stop pegou o trade até o final tá pegou o trade até o final a gente teve um alvo aqui né para quem é o al um alvo para quem estava quem tinha entrado no meio aqui, né? A gente teve um alvo aqui, teve um alvo do bad boy aqui, tá? A entrada do bad boy aqui a, e duas entradas normais, aqui, duas três entradas só hoje, tá? A gente não vai fazer três no final do movimento, tá? E a entrada de compra aqui depois com o alvo, tá? Depois o mercado fica lateral, aí a gente tenta evitar vocês fazerem esses trades para não ficar perdendo dinheiro no mercado tá? E qual que é a continuidade? A continuidade do movimento seria o que? Ele rompendo esse ponto aqui A gente vem buscar esse ponto aqui tá? No rompimento Desse ponto O que pode acontecer aqui também? preço voltar aqui, trabalhar aqui nessa região E ultrapassar esse ponto Voltar de uma vez aqui ó. Ficar trabalhando aqui E vir aqui tá? Trabalhar nessa região Fora desses pontos Fora desses pontos, ele pode trabalhar aqui, ó. Trabalhar aqui nessa região aqui. E um pouquinho aqui fora dessa região aqui também. Tá? O mercado pode ter é, movimentos rápidos aqui, tá? Ele pode vir aqui, de repente abrir. Ou abrir aqui já aguepado aqui. Testar aqui um pouco. Dar uma puxada. Cair de uma vez aqui. Voltar a testar. De repente voltar na cara aqui. E ficar trabalhando nessa região aqui. Tá? Ele pode trabalhar nessa região. Se ele romper assim e continuar rompendo esse ponto aqui, se ele romper abaixo aqui, a gente tenta buscar esse ponto ou, a, ou além. Tá? E a gente segue esse ponto ou além aí com ele. Se ele voltar a romper a alta aqui, romper esse ponto aqui, se ele de repente testar esse ponto aqui, tá? de repente testar esse ponto, lateralizar aqui um pouco, romper esse topo a gente vai buscar alta com ele, tá? é amanhã é um dia difícil para vocês. Amanhã é um dia difícil, os stops vão estar grandes, tá? Temos stops muito grandes e e vocês podem estar tá sofrendo um pouco amanhã. Tá com um trade de stop curto, com com um trade feito de qualquer jeito e tomando direcionamento errado. Por quê? A gente só vai ter rompimentos a partir do que de dele testar aqui, tá? E romper esse fundo, confirmando, a gente vai ter um rompimento, um trade aqui. Caso contrário, o preço pode chegar aqui, de repente chegar aqui nesse ponto aqui, segurar e voltar de uma vez, voltar de uma vez aqui. E é nisso que a falta de tomar de decisão pode quebrar a tua conta, tá? Se ele permanecer aqui na tendência, não romper aqui, tal, tá? a gente pode testar aqui, embora com ele. Tá? então a gente vai estar tá, tá atento a isso aí tá? com vocês ah mas ele pode abrir com gap de alta pode abrir com gap sim se ele romper esse ponto abrindo com gap sim ele vai embora e se ele abrir rompendo esse fundo aqui ele pode ser que ele venha aqui de uma vez aqui nesse ponto aqui inclusive continua tá? depende do tipo do mercado que vai se apresentar para gente aí vamos estar tá acompanhando o mercado fora e amanhã cedo a gente já fala com vocês aí logo cedo para a gente definir nossos pontos lá no leilão, tá bom? Vamos dar uma olhada no dólar. O dólar aqui, pessoal, o que, que ele pode fazer aqui? Ó? A gente, ah, hoje o dólar foi, foi assim, foi venda, bateu, vendeu, aceitou stop, acabou, segue com o preço, segue com o preço, já bate as metas, tal, quem que segurar um pouco aqui vai pegando, pegando o trade de venda. A galera quer comprar. A galera quer fazer compra. Eu falei assim, não tem problema não, você pode até comprar aqui desde que você stop aqui, Por quê? porque se passar aqui o preço vai embora, tá? Então, o pessoal quer achar compra onde não tem, apesar de é, da gente mostrar, tá? Está tá fraco, mas está na tendência de baixo. Mas o pessoal quer comprar, então assim você também tem que ensinar o cara a, a fazer stop, né? Tomar o um stop no ponto certo, tá? Tomar os stops no ponto certo, porque imagina só, se o cara, se a pessoa chega aqui Compra aqui, de repente quer fazer alguma correção. Você está morto aqui, ó. Você está morto. Ele não voltou mais. Se você ficar esperançoso que ele vai voltar, ele não volta mais. Então tem que entender essa noção aí de direcionamento do preço para você não se complicar e está movimentos longos, tá? No final do dia aqui, no final do dia aqui a gente deu uma compra aqui. O pessoal, o alvo era um, um pouco acima, que era nesse ponto aqui. Simplesmente ele deu meio alvo. Ele foi lá, trabalhou, voltou da metade aqui, estopou, acabou o trade. Pessoas, pessoas que ficaram aí pegaram metade, senão voltou tudo até o fundo novamente. E amanhã, o que, que a gente vai ter aqui para ele? Lembrando que se você não, às vezes não chega na sala cedo ou passa do ponto, você às vezes perde o trade, porque o mercado é diferente. Tem dia que o mercado está direcional, tem dia que o mercado tá bem curto. Então, assim, às vezes é melhor assim, entrou, não está favor, favorável para você ganhar dinheiro, não entra no mercado, né? você fica líquido, no outro dia você ganha dinheiro, tá? Tem que tá, estar tá entendendo isso aí claramente, sempre, tá? O que, que a gente tem aqui? O preço pode romper aqui, ficar trabalhando nessa região aqui, tá? Trabalhar nessa região aqui, um pouco além aqui, tá? voltar a fazer um pullbackzinho aqui e ficar trabalhando aqui, né? Nesse, nessa, nessa região aqui com um pouco um pouco uma queda aqui, né? A outra possibilidade aqui é o preço abrir aqui, testar aqui, vir nesse fundo novamente, tá? Vir buscar esse ponto e trabalhar nessa região aqui, algo nesse sentido. Passou desse ponto acima, a gente vai com ele, tá? Buscando esse esse ponto aqui ou um pouco mais, tá? Se não, seguimos a ele aqui nessa lateralização e nessa, nessa disputa que ele vai ter aqui nessa região aqui ó tá que ele pode ficar parado um bom tempo tá é isso aí vamos vamos esperar a definição desse mercado O mercado hoje foi bem legal no forex também o forex andou bem tem dias que são excelentes né e tem dias que o mercado não é tão bom tá e amanhã a gente vai ver o que, que vamos vamos ter aqui para esse mercado e é isso aí pessoal vamos para para cima vamos Fazer valer, estudar bastante e seguir certinho como tem que ser, tá? Porque o mercado aqui é, é muito bom, mas você não pode fazer de qualquer jeito, tá? Senão tem as consequências, tá bom? Tamo junto aí, pessoal. Um abraço e até a próxima.